Peço a você que me pediu desculpas. E você já saiu pra rua e beijou uma ou duas bocas. Pode estar fazendo o mesmo, olhando de alguém do mesmo jeito, que tá procurando se acalmar e um beijo ali. Feia, fez de dedo na cara, ele
Se souberem, solta a voz forte. Que não souberem, grita. Uau!
voz é pra ficar todo mundo louco amanhã. Essa é a nossa ideia. Bruno, bota aquela lá aqui, só no comecinho do solo, assim a galera já arrepia de verdade. Não precisa ligar mais. Só fui e terminou. Ninguém foi largado no desespero. Eu segui minha vida dela. Começa a seguir a dela. E do meio pro final. Thank you.
aqui, que lindo que tá isso aqui hoje, viu? Que energia. Aí, ó. Parece que vocês estão com um pouco de calor hoje. Mas é o título, a gente está se sentindo em casa, viu? O Juliano está se sentindo em casa, com uma imensa aqui. Nós que somos realmente imensos lá no norte. A gente está muito bem arrasado aqui, né? Como todas as outras vezes que nós tivemos aqui. Não só em Porto Alegre, mas no Rio Grande do Sul inteiro. A gente sempre foi muito bem recebido, desde a nossa primeira vez, a nossa primeira passagem aqui. Eu quero agradecer muito a Deus por isso. Agradecer o carinho que vocês sempre tiveram comigo, com o meu irmão, com a nossa equipe. Porque vocês foram incríveis, estão sendo incríveis com a gente ao longo do tempo. Fato que a gente acabou de cantar a música aquela pessoa, e isso a gente tem certeza de que todo mundo acaba tendo. Independente do status da relação, se tá junto, se tá perto, se tá longe, se tá separado, se brigou, se não. Todo mundo aqui tem aquela pessoa. Todo mundo tem. Eu só espero que aquela pessoa da sua vida não tenha te traumatizado por nenhum motivo. Yeah.
você segue sendo a maior vontade de todos os tempos. Pena que tá. Thank you.
E apesar dos pesares, eu sempre vou te defender. E ainda vou além. Em uma relação, sei que não vai ser fácil amar outra alguém. Quero ver. E hoje yeah.
E pra gente voltar você vai ter que nascer de novo. Yeah.
brinquedos da vontade da vida tanta longe, eu chego em cima. Deixei, foi quieto. Vai que ela sobe no mundo. Vamos, Gatinho! Esquece que eu existo. E toda vez que eu vou pra deixar vocês, mas que eu toda vez que eu vou pra deixar, mas que a gente dá vontade de dar, de mandar pra longe, eu chego mais perto. Não sei o que ela fez comigo, sou vontade de me assumir. Tenho medo de te perder, os meus argumentos começam a pedir luz. Aí tu diz, eu me vi. Pelo
tirar uma dúvida pra galera aqui de Porto Alegre. Quem aqui conhece o Henrique Juliano desde o primeiro DVD? Levanta a mão e faz barulho. Gente. Quer dizer então que vocês entendem mesmo de Henrique Juliano, é isso? A gente vai fazer um teste com vocês então. Cantar apenas o refrão de algumas músicas que faz parte da nossa história, dos nossos discos. Músicas que a gente é apaixonado demais da conta também. Não pode ficar de fora do show, né? É o seguinte, vem cá. Vamos começar de leve. Vai, meu gaiteiro! Gente, é um teste pra vocês. Quem souber canta forte com a gente. É apenas um refrão, viu? Vamos começar recente. Manifesto musical, gravado em 2021, Terra Prometida. É que o banheiro de garrafa aqui, ó, já ouvi meu dedo. E você indo de sem mim, sem você. É que o banheiro de garrafa aqui, ó, já ouvi meu dedo. E você Pedir,
que a gente vai descobrir quem são os raízes mesmo, né? Quem é raiz mesmo, cara? Ano é 2015. O terceiro DVD do Henrique Juliano, ao vivo em Recife. Novas histórias. Eu esmaguei seu olhar. Thank you.
Esteja hoje num evento, num festival, onde o nosso som, como de todos os outros artistas também, tem que ser reduzido. Essa música não pode ficar de fora, a gente tem que cantar ela de... Enfim, isso que a gente ama pra caramba e significa muito pra nós, né? Saudade,
para sempre em todos os cantos, para sempre. Para a rainha, moderna rainha, Marília Dias Mendonça. Galera, vi que vocês ligaram os flashes dos celulares de vocês. Queria eternizar esse momento numa foto, numa imagem. A gente pode filmar vocês agora? Pode! Queria te pedir, por favor, apaga as luzes do palco. Todas as luzes, todas. Desliga tudo, absolutamente tudo. Do evento. Aí, Porto Alegre, aí, Galchada, liga o flash no teu celular. Você que tá aí, liga o flash dele, liga o flash. Vamos iluminar. E que seja geral. Que coisa mais linda, gente. Agora fecha teu olho. E eu sou dessa melodia. Eu quero só deixar algumas palavras aqui pra vocês. Porque por onde a gente tem passado, a gente tem dito elas. Façam em vida uns pelos outros. A gente não é dono do nosso tempo, nós não conhecemos o nosso destino. É bíblico e diz que muitos são os planos do coração do homem, mas o que prevalece é o propósito de Deus na vida dele. Então não deixa para amanhã aquilo que você pode fazer hoje. E você pode amar hoje, você pode perdoar hoje, você pode ser perdoado hoje também. E depois que a gente teve que se despedir dela, a gente teve mais certeza ainda de que é extremamente importante a gente fazer aqui uns pelos outros. E se você tem o privilégio de ter quem você ama aí hoje, seu pai, sua mãe, irmão, irmã, tio, tia, primo, marido, mulher, amigo, e tá aqui com você, aproveita esse momento para dar um abraço, para dizer muito obrigado por tudo, muito obrigado por tudo que nós já passamos juntos, por tudo que nós já enfrentamos juntos. Aproveita esse momento para fortalecer os elos que unem vocês no único propósito, que é se fazerem bem. Porque nessa vida a gente leva. Aliás, nessa vida a gente mais deixa do que leva. Então deixa a sua marca registrada na história de alguém. Ame hoje. Perdoe hoje. E seja perdoado hoje também. E no mais, muito obrigado por tudo. Desculpa se eu já me estendi nas palavras. Só tenho a agradecer a vocês mais uma vez por tudo. E que Deus, Espírito Santo, abençoe, proteja e guarde a vida de todos vocês. Muito obrigado por tudo, Galchada. Que Deus abençoe vocês e essa terra maravilhosa. Obrigado! Ah, eu sou gaúcho!
cheio de estilo. Que festa maravilhosa. Obrigado, Gão Xander! Por essa energia de sempre. Sempre que você se com alguém. Atenção, galera. Queria só pedir pra vocês uma coisa. Por favor, por favor, por favor. Uma salva de palmas a toda a nossa equipe, a nossa banda, a família Henrique e Juliano, porque não foi só o Henrique, não foi só o Juliano. Em cima desse palco, nós somos vários, nós somos muitos, somos uma família. Muito obrigado por esse carinho. Meus parabéns a toda a nossa equipe, técnica, banda, produção, aos motoristas, a galera do vídeo, das fotos, Andes, fotos Júnior, muito obrigado. Obrigado, seu Maurinho, obrigado, GDO, e todos os anos juntos. Muito obrigado. E agora sim! Sim!